A sua lente faz diferença na hora de tirar foto ou fazer vídeo? É uma constante que as boas lentes fazem muita diferença quando a gente vai trabalhar com vídeo ou com foto. Mas você já parou para comparar isso? Eu ainda não tive o tempo, né, para fazer isso e eu resolvi fazer isso em vídeo para que a gente aprenda juntos e realmente tire as nossas próprias conclusões. Então, como é que vai funcionar essa dinâmica aqui? A gente vai fazer quatro vídeos, na verdade, quatro clipes, com quatro lentes diferentes na mesma câmera, com as mesmas configurações. Então, vamos lá, qual vai ser a base de tudo isso? Primeiro, você está vendo aqui a lente nativa da Sony 1670, tá numa Sony A6500. A configuração dela aqui está em 5,6 de abertura e ela está em 28 milímetros. Eu estou fazendo isso para que a gente consiga encontrar essa mesma configuração nas quatro lentes. Tá, e quais são as outras lentes que a gente vai utilizar? Eu vou usar também uma lente 24-105 da Canon F4, tá? Série L. A gente vai colocar ela em 28 e 5,6. A gente vai utilizar uma lente 18-35 da Sigma. Tá também 5,6, e a gente também vai usar uma lente antiga, tá? Uma lente Zenith, que é uma 28-70, e a gente vai colocar na mesma configuração. Eu não tenho como saber, né, enquanto eu tô gravando esse vídeo, o que que tá acontecendo, se tá melhor, se tá pior, mas a gente vai fazer o máximo para a gente encontrar a mesma situação, o mesmo quadro em todas elas. A gente tá fazendo aqui também, né, um plano com alto contraste, né? Você tem cores, você tem textos ao fundo, você tem eu mesmo, a gente está iluminando também com tungstênio para a gente ter uma reprodução de cor melhor. E eu queria que você parasse para prestar atenção exatamente nisso. Como tá a reprodução de cor, como tá a nitidez, o que que tem de informação e até mesmo se você tem algum tipo de distorção ou perda de foco nas bordas. Então vamos lá. Primeira coisa é que já começou o teste. A gente está utilizando aqui a 1670, 5,6 em 28 mm. Agora a gente vai mudar de lente para as três próximas lentes. Então agora a gente está com a lente 24-105 da série L, da Canon, tá? Ela é F4, só que a gente está usando em 5,6. O Edgar tá me falando aqui que ela fica um pouco mais aberta, eu tô falando porque eu não consigo ver nesse momento, tá? Mas também tem a ver com o fato de usar adaptador, né? Então tem algumas variações aí nesse momento. A lente Sony era nativa, não tinha adaptação nenhuma, essa tem adaptador, tá? Então tem que ficar um pouco atento também sobre isso. Mas dá uma olhada, nitidez, reprodução de cor, bordas, luz, ver como é que ela funciona. Agora a gente está na lente Sigma, é uma 18-35 da série Art. A abertura máxima dela é 1,8, tá? Só que a gente está usando aqui em 5,6 para manter o nosso comparativo. Então dá uma olhada aí e tenta perceber essa questão das bordas, da nitidez, da reprodução de cor. E a última lente é uma lente Zenith 28-70, tá? E ela também está em 5,6. A abertura mínima dessa lente ela é 3,5, então a gente fechou só um pontinho e está em 28 mm, mesma situação de todas. Essa lente especificamente, né, é uma lente que a gente comprou bem barata, inclusive, e adaptou para poder usar ela tanto em Canon quanto Sony, que é esse caso aqui. Então agora a gente voltou para a lente inicial, né? A nossa parte base aqui, que seria 1670, tá? E aí eu queria que você comentasse comigo. Você sentiu diferença? Que diferenças foram essas? O que que você percebeu? Foi nitidez? Foi reprodução de cor? Foi algum tipo de desfoque nas bordas? Tudo isso pode acontecer quando você vai alternando lentes. A gente não está utilizando exatamente as mesmas lentes, né? Talvez um teste mais seguro fosse pegar as lentes com a mesma milimetragem e simplesmente comparar. Mas aqui eu queria aproveitar, né, dentro do range que eu tenho, e você pode fazer a mesma coisa com as suas lentes, tá? Pega as lentes que você tem e tenta comparar. Tem várias maneiras de testar isso.
mas tenta entender e conhecer bem o que você tem na sua mão para que você consiga tirar o melhor dela. Talvez trabalhando com diferentes aberturas, né? Talvez diferentes ângulos, e aí você vai entendendo isso. Me diz então, comenta comigo, qual dessas quatro lentes te agradou mais? E aí, o mais legal é isso, não é eu gostei mais dessa ou essa é muito melhor do que a outra? Às vezes é te agradou mais, depende muito da estética que você quer. Tá? Cada lente tem a sua funcionalidade. Por exemplo, essa lente da Sony especificamente, né? Eu gosto muito dela porque ela tem um autofoco rápido, ela é estável, mas às vezes eu quero uma textura diferente, pode ser que eu vá para a lente analógica, às vezes eu quero um range maior, então eu vou para uma lente zoom. Mas agora não é o momento de falar das várias lentes que a gente pode ter, eu vou guardar isso para um próximo vídeo. Então, o que eu quero é que você comente comigo, ó. Quais dessas quatro lentes te agradou mais? O que que você sentiu em relação a todas elas? E me diz também se você quer um vídeo completado sobre lentes. Talvez um mini curso sobre lentes, pra gente falar sobre as diferentes variações e o que que você precisa atentar quando a gente fala disso, que talvez seja o elemento mais importante da sua câmera, né, do seu conjunto, porque essas lentes, elas ficam, se elas forem bem cuidadas. As lentes, elas são praticamente eternas, né? Se você realmente tomar cuidado com elas, você vai adaptando de câmera em câmera, muda corpo, mas as suas lentes ficam. Então é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo e a gente se vê